Olá pessoal, bem-vindo, sou o Dan Robbins, antes de mais nada, deixa aquele likezinho, não custa nada, gente, de graça. E hoje eu vou ensinar vocês aqui, né, só o que deve saber, mas você tem 3 dias aí, gente, pra ganhar o quê? Um catalisador Orokin, tá, que é importante você colocar na sua arma, e também 200 de mil de crédito, tá, armada Razorback, beleza? O que você precisa fazer, gente? Bom, você precisa fazer aqui um decodificador, tá, mas calma, eu vou ensinar onde farmar, e é rapidinho, tá? Rapidinho, entre aspas, mas é fácil, ó. Você precisa de uma coisa chamada decodificador do Razorback. Deixa eu ver aqui, ó. Decodificador de code. Ok, tá vendo, ó? Decodificador Razorback, tá vendo? Ele pede polímero, galho e esse tal de ULA. Calma que eu vou explicar onde você pegar a ULA, tá? Pra construir rapidinho, deixa eu ver quanto tempo demora aqui. Acho que é 1 minuto. É 1 minuto? Vamos ver. Vamos lá. É 1 minutinho. Beleza? Seguinte. Pra você, esse diagrama aqui, você só, assim que vem o evento, você aperta ESC aqui, ó. Você vai aqui em comunicação, tá? Mensagem. Você vai ter aqui, ó. Beleza? Aqui, ó. Diagrama, tá? Eu já tenho, não vai me dar de novo, tá? Aí você lê um pouquinho direitinho aqui, aí você pega o decodificador aqui, que é o diagrama. Beleza? Você vai aqui na sua forja e fabrica ela, como eu tô fazendo aqui a minha. Cada uma usa 4, né? Deixa eu só tirar a dúvida aqui. Aqui, ó. Vamos lá. Mais 3 segundinhos. Cada uma delas usa essa ULA. Onde você vai farmar essa ULA? Essa ULA aqui, gente, você pega nas missões de Railjack. Eu vou mostrar minha Railjack rapidinho aqui. Eu vou usar uma mecha, só pra vocês verem aqui, ó. Aqui no... Essa nave, essa Ashwing é legal, que você consegue puxar os inimigos, puxar as coisas também, pra poder até pra pegar os itens, quer ver? Deixa eu habilidade pra mostrar pra vocês. Bem, cara, velho, que eu tô de manhãzinha aqui, né? Cadê aqui? Deixa eu ver se a segunda... A 4... Peguei os drones, o 2 é, criou um feixe de luz. Tá. Aliados, próximos, ligunes, efeito exato. Tá. Esse aqui é legal, mas. Sabe o que eu vou usar? Vou usar uma outra. Essa aqui você tem lá no seu dojo, tá, gente? E eu gosto da Itizal. Quer ver que é legal o Itizal? Porque ela puxa os itens. Vou pôr pra vocês verem aqui, ó. Aparência, habilidade. Olha lá. Cadê o 3? Olha que legal aqui, ó. Forma um buraco negro em miniatura, que suga todos os objetos próximos antes de se romper. O que acontece? Eu gosto de usar Tizal, se você também usa pra fazer trio, tá, gente? Porque, como a ULA é um item, né, que você vai estar destruindo lá, então pra você não perder ele, você vai puxando. Usa o 3. Beleza? Vou deixar aqui a bibliotequinha dela aqui, ó. É esse escopinho, tá? Rapidinho pra vocês verem aqui, ó. Tá? Eu não vou entrar em detalhe aqui, mas depois você puxa os itens aí, tá vendo aqui, ó. Energia máxima, duração de status, tá vendo, ó. De recurso, armadura, saúde, ó, alcance de habilidade, que legal, tá vendo? Isso aqui também, e eficiência de habilidade, tá? Ó, é fendas e tem emissão de Eidolon, tá vendo? Aí você pode depois copiar o que você quiser, tá? Isso aqui tá com, já tô com, ó, força de habilidade, tá. Vou deixar aqui, ó, tá? Vou botar isso aqui, ó, rapidinho, pra não ficar demorado o vídeo. Aí tem, vou deixar passando minha arma também aqui, ó. Isso aqui é tudo dojo, tá, gente? Dojo do seu clã. Beleza, tá aqui. Depois dar uma pausinha aí. Basicamente isso aqui. Show? Vamos lá pra mostrar aqui, ó. Que onde você vai farmar. Fica aqui até o finalzinho do vídeo que vai ser rapidinho. Deixa eu pegar aqui, ó. Vamos só tirar dúvidas se vão ser 4 mesmo. Vou reivindicar aqui. Consigo mais um, só pra ver. Você precisa de, acho que precisa de 4. Precisa de, ó, também não. São 3, 4 ULA. ULA criptografada. Não. ULA criptográfica. Ficou tipo livre de galho. Vou conseguir aqui mais um e vou mostrar onde você vai pegar. Bom, você vai fazer o seguinte. Tem uma missão que é muito simples você fazer ela. Ó, depois que você habilitou, eu não vou falar, não vou mostrar o evento, que você vai ter que fazer 3, tá? Tem que fazer 3 vezes, tá vendo? Ó lá, 0/3. Show? E vou só mostrar a missãozinha aqui pra você fazer a ULA, que o pessoal sempre pergunta. Ó, vou deixar aqui, não vou deixar no aço, já no normal. Se não me engano, acho que Netuno, Salácia, dando aqui, ó, defesa móvel, beleza? Ó, beleza? Netuno, Salácia, vamos lá. Vai ter muita gente fazendo, hoje vai ter um monte de gente fazendo. Fica até finalzinho, que vai ser assim, tipo, é rapidinho. E por aí, deixa o like aqui, pro BBT não ficar feliz. Deixa o like, deixa o like, que eu vou gostar. Gente, deixa o like no vídeo aí, vai, custa nada, é de graça, só botar o dedinho ali. Alô, deixa o like, por favor. Ó, tô vendo aqui, ó. Eu vou apertar o 3 dela, ó. Lembra que eu falei que puxo itens? Vou pegar aqui, vai destruindo as coisinhas aqui. É a missão de defesa móvel, tá?
Ó, o 3 eu vou fazer. Ó, 1 pode já ser. Opa, desculpa. O 2 vai ser invisível, tá vendo? E o 3 puxa os itens. Posso vir aqui, ó, puxar o portal 2. Daí Tizal fica invisível, tá vendo? Deixa os caras matar lá, ver se vai aparecer algum. A gente pegou alguma coisa ainda, não pegamos nada, pera aí. Deixa os caras destruir ali. Deixa os caras destruir. Essa arma aqui é boa porque é o tiro teleguiado, né? Aí põe o capítulo 3 aqui e sai puxando os itens. Vou deixar os caras defendendo lá. Inimigo aqui. Opa. É que com a primeira jogada do dia, né? Ainda mais. Você tá bêbado batendo do seu lado. Se você tinha com bônus, gente, de pegar item. Recurso, né? Tiro. Deixa os caras bater aqui, repara lá. Eita, que eu tô bêbado mesmo, hein? Bate. Quero ver se eu peguei algum item aqui pra vocês verem. Vamos ver se eu peguei algum. Ainda. Olha lá, já pegamos, tô vendo. Ula criptográfica, tá vendo? Vamos ver rapidinho aqui, vamos ver se é. Por isso que é bom usar o 3 Atizal. Ele puxa, viu? Fora os modzinhos. Tem os mods e tal. Já foi a primeira. Bora pra segunda lá. Vamos ver na missãozinha quantas dessas ula criptográficas eu vou pegar, né? Eita, que essa luz clara demais. E até o finalzinho aqui, que aí você vai entender. Pega o bagulhinho. Ok. É bom você ver quando aqui apertar o 3 aqui, ó. Pega os itens. Vi que a área de coleta dela tá grande, tá? Da Itzal ou da Satwing. E o bom é que ele puxa os bichos, né? Também, né? Ó, vem cá, aperta o 3, ó. Vamos lá. Puxa, peguei mais um. Vamos ver quantos eu vou pegar, né? E eu tô sem bônus nenhum, né? Sem bônus nenhum, ó. Tá vendo? Não tem nada de bônus aqui, tá? Só tem crédito e as platicas. É ruim que os caras estão atacando lá do outro lado ali, ó. Né? Aí eu volto pra lá. Um caminho acho que eu devo pegar. Ó, que legal o Detizal, ó. Tá vendo aqui, ó? Quer ver, ó? Você viu? Que tem ali, ó. Olha lá, tá vendo? Aramba, eu ia dançar pra pegar isso aqui com mais facilidade. Vem cá, aperta o 3, puxa tudo pra mim. Tá. Agora vou ter que andar um pouquinho pra lá pra ver se o cara andou destruindo alguma coisa aqui, o cara. Né? Vou fazer, dar um pulinho pra cá. Uma coisinha aqui, ó. Tá, não tem mais nada aqui, não. Vou voltar lá. E no caminho a gente vai. Olha, tem um mod, tá vendo? Deixa o cara defender lá. No caminho a gente vai passando e pegando as coisas. Estratégia. É, rapaz, lembra disso? Estratégia. Vamos lá. Se quiser ficar no finalzinho aí, quem ficar no final, eu já mostro já de novo, repassa a build aqui da Itzal, só pra tirar uma dúvida. Vamos ver quantas ulas já peguei aqui, ó. Já foram 9, ó. Legal, né? 9 ulinhas aqui. Se você já com bônus, você teria pego 18, né? Deixa eu voltar. É. Vamos pra lá, velho. É pra defender aqui, ó. Olha que legal, você vem aqui, aperta o 3, ela puxa os inimigos também, né? Os caras estão ali, ó. Vou ali, primeiro. É muito bicho, né? É muito bicho aqui, dá vontade de matar tudo. Eita, eu erro os caminhos. Pensa no ser humano que bate aqui, viu? Mais bicho aqui. Quanto mais você andar aqui, mais você vai pegar, entendeu? Ó. Puxei. Olha esse outro item. Rapaz. Mais perto aqui, tem mais aqui. É o spawn dos bichos, né? Usou minha arma também branca, pra puxar. Vamos lá, vamos voltar lá aqui. O centro fica paradinho ali, né? Ou
se vê em grupo, os amigos, aí faz diferença aqui. Um vem aqui, defende, outro vai lá, vai andando matando, aí enquanto o outro volta lá e sai pegando loot. Né? Agora sabe como vai a extração? Eu vou ir na manhã aqui só pra. No caminho sempre vai ter algumas coisinhas, né? Vamos ver pro finalzinho que eu peguei aqui. Eu acho que mais de 10, hein? Mais de 10. Ai, cacete. Vai pra extração e tal. E é rapidinho. Faz 3, pelo menos 3 ULA. É, 3 ULA. 3 ULA codificador. Pra você tá. Manda aqui. Vamos lá, extração. Opa. Vamos lá. Vamos ver, gente. É, foi muito curto. Ficamos quantos aqui? Pegamos 11, tá legal. Ó, 11, a missãozinha demorou 6 minutinhos? Tá bom, né? Sem nenhum bônus, vem aqui. Fica aqui no finalzinho que eu vou deixar mostrar pra você aqui. Aproveita que tá aqui, gente, assiste o vídeo, né? Se inscreve, não custa nada de graça. Ó, se inscreve aqui, ó. E o BBT não fica feliz com a inscrição também. Vamos repassar a build aqui, só pra vocês verem como ficou aqui, ó. E vem uns modzinhos legais dela também, tá? Beleza, vem cá. Ó, chegou aqui. O que você vai fazer, ó? Vamos lá, de novo. Mostrar a build pra vocês aqui, ó. Clicou aqui, ó. Ó, eu tô buildando o Cevagote aqui, rapaz. Calma, vocês vão ver depois. Calma, calma. Tá? Bom, vamos lá pro nossa Itzal, beleza? Lembra, Itzal, gente, você pega ali no Sodojo, tá? Bom, eu coloquei aqui, ó, tá vendo, ó? Alcance, habilidade e tal. Depois copia aqui. O que você tem ali, ó? Você tem o 2, tá vendo, ó? Que ativa um campo e se esconde. E o 3, tá? Que forma um buraco negro, tá? Beleza? Como seria isso, gente, tá? E a missãozinha é fácil, você vai vir aqui, ó. Deixa eu só sair aqui, ó. Deixa eu mostrar também a arma, né? Será que vocês querem ver aqui, ó? Tem uma espadinha aqui, ó. Essa aqui, ó. Quem quiser usar, tá? Coloquei uma forminha só. Tá aqui, ó. Que é uma espada. Bem legal. Tá? E essa aqui, a Lark Burst. Também você pega isso no dojo. Beleza? Tá aqui a bilhozinha, a radiação. Ela é bem forte, tá? E aqui é o Riven. Só que dá com dano de chance crítica. Mas dá pra você fazer com sem o Riven, tá? Tranquilo. Agora vamos lá. Só fazer. Deixa eu dar o start aqui na. Eu vou dar o start na missão. Mas aí vou acabar o vídeo antes, tá? Vem aqui. Depois que fez o decodificador. Tá? Clicou aqui e vai. Ó. Beleza? Vai ter ali, ó. Vocês querem ficar aqui? Quantos minutinhos tá o vídeo? Tá curtinho, né? 12 minutinhos, né? Vamos fazer até o finalzinho aqui, né? Aí você acompanha aqui. Aí quem quiser pular o vídeo, né? Não vai ver o que aconteceu aqui depois. Mas deixa o likezinho no vídeo aqui, tá, gente? Deixa eu passar essa parte aqui, ó. A missão você faz 3 vezes, no finalzinho você ganha uns 200 mil. Mais o catalisador, que é onde você coloca na sua arma. Ó, vamos lá. Cadê? Então ali, ó. Vem cá, ó. Vamos ver, os caras são ligeiros, vamos ver. Vai, filho. Aqui é o seguinte, você vai ter que... Opa, tá o item aqui, abriu. Ó, você vai fazer aqui, ó. Vai ser só se subir aqui, ó, nesses lugares aqui, tá? Clica no painel. É o Y. Beleza? Deixa a bichinha aí lá. E ele vai atacar o carinha. Basicamente isso, tá? Eu vou atacando aqui, ó. E eu vou liberando ali, ó. Ó, de olho no painel ali, vou lá. Entra aqui, ó, tá? Você pode proteger, eles estão em 3 pessoas, né? Eles vão ficar protegendo aqui, tá vendo? Aí eu vou subindo pra ver lá em cima. E deixa eles fazerem lá, beleza? Aí, gente, faz o bagulho ali. Os caras não clicaram no negócio, quer ver? Nossa, os caras não tinham clicado no negócio. Vou apertar o ESC aqui, os caras não tinham clicado. Vamos lá, deixa eu ir aqui, os caras não fizeram isso aqui nunca, é? Tá? Vamos pular, e eu vou ficar ativando aqui, ó. E deixar os caras... Ativar, tá vendo? Aí você vai protegendo, ó. Vai, filho, aperta o Y aí. Na mão não, filho, aperta o Y. Nossa, eu vou fazer isso, eu vou ficar vindo aqui, ó. Tô fazendo o Y, vai rápido. Aí daqui eu vou ficar... Forma de treino. Mas ele tá com lag, hein? Aqui, ó. E lá no outro. Vou fazer isso, ó. Sai, você tá atrapalhando. Aqui no outro, ó. Vou
entendeu? Tô infometendo aqui, ó, de novo, lá no outro. Vou deixar os caras tudo doidinho ali atrás. Vem aqui, pega o 5 de novo. Sai daí! O cara quer ficar apertando o Y ali, apertando na mão. Fiquei rapidinho aqui, entendeu? É só o cara não me atrapalhar aqui, ó. Se todos os caras ficarem defendendo ali, ó. Brincando aqui. Pronto, rapidinho, tá vendo? Como é prático, fácil. Aí não deixa esse cara fazer isso não. Vai, fica um só defendendo os bichinhos e você vai fazendo isso aí, entendeu? Tô com o Teno lá. Como foi rapidito? Vou mostrar aqui rapidinho, aí enquanto os caras estão se matando lá. Vem filho, vamos lá, penetração aqui, bora, go, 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 go. Ai, filho, bora, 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 bora. Ai. Nossa, os caras, vamos logo, gente. Bom, deixa eu no finalzinho mostrar pra vocês aqui, ó. É que você faz três vezes, tá, gente? Faz três vezes, aí você consegue fazer o... pegar o catalisador, beleza? E aí pra você já mostrar, tá vendo? E também vem a parte da Gorgon, tá vendo? Ah, tem esse lado também, ó. Tem Gorgon, tá vendo? Vem agora, meu rapaz. Fica esperto aqui, ó. Tá? Vocês usam três isso aqui, tá? Tem uns mods raros também, gente. Se não me engano, tem uns modzinhos que são raros também, tá? Aproveita, deixa o like aqui, faz três vezes e consegue se mudar com o jogador. E também deixa eu mandar um abraço pra todo mundo que tá apoiando o canal, tá? Mas aí depois eu falo na live. Tem live hoje, gente. Sai mais, valeu, tchau. E vai pegar esse item aí. Três dias, tá? Falou? Tchau. Deixa o like. Esquece isso.